Olá, sejam bem-vindos a mais um Família em Foco. Nós estamos muito felizes porque você está aí nessa telinha nos assistindo. O Família em Foco é um programa que nós tratamos de educação, nós cuidamos dos filhos, nós cuidamos de nós, da família. Nós sabemos que hoje a família é muito importante e por isso esse programa, para ajudar no desenvolvimento, em suas dificuldades, para ajudar você aí no seu lar a lidar com todas as dificuldades do dia a dia. Semana passada nós tivemos aqui com uma nutricionista e nós falamos bastante sobre alimentação. E hoje nós teremos aqui uma pessoa muito especial falando sobre a pedagogia da dor. Mas antes eu quero dizer para você que você deixe o seu like, põe aí um joinha que gostou. Dá o seu like e compartilhe. Já está inscrito no canal Adventistas Tatuapé? Se não está inscrito, então corre, se inscreve no canal Adventistas Tatuapé, tá? Então, deixa aí seu like e compartilhe esse vídeo para que mais pessoas possam ser abençoadas como você. Deixa eu ver aqui, já temos pedidos de oração? Ainda não. Mas neste momento eu convido você a orar comigo. Querido Deus e Pai, muito obrigada por este programa, por estarmos aqui e queremos pedir a presença do Seu Espírito Santo conosco. Que tudo que for falado aqui, que todo aprendizado seja para a honra e glória do Teu Santo Nome. É o que eu te peço em nome de Jesus. Amém. E agora nós vamos receber a professora Marizane. Ela é líder de educação do ABCD e da Baixada Santista. Mari, você está aí? Oi, Sá, tô aqui. Tudo bem, Mari? Tudo bem, Sarai? E você? É um prazer tê-la aqui conosco. Gente, olha, para conseguir uma agenda com a Marizane é difícil. Estou tentando há muito tempo, mas como é difícil. E hoje a gente tem o prazer, né, o privilégio de tê-la aqui conosco. Muito obrigada, Mari, por ter aceitado o convite e também por estar aqui conosco nesse tema tão importante, a pedagogia da dor, né? Leia, boa noite, Leia. Ô, Mari, quando eu vi o tema pedagogia da dor, a pedagogia é um aprendizado, né? Enfim, aprender alguma coisa é um aprendizado. E da dor, então, assim, como lidar com a dor seria mais ou menos a escola, Deus e a escola. Explica para nós um pouquinho. Olha, poderia ser andragogia, né? Quando a gente fala de pedagogia, a gente está falando de educação de crianças, de jovens, de adolescentes. Quando a gente fala da andragogia, a gente está falando de educação de adultos. Mas pedagogia é mais bonito, tem a ver com a nossa formação, né, Sarai? Então eu escolhi pedagogia mesmo, que é para a gente aprender com a dor. Porque afinal de contas, se você já sente uma dor, se você passa por ela e não aprende com ela, daí a gente perde o significado, né? Ah, sim. Hoje, Mari, eu tenho visto muitas pessoas sofrendo, né? Especialmente depois dessa pandemia, muitas pessoas sofrem, porque perdeu o emprego, porque perdeu familiares, porque entraram numa depressão. Enfim, nós nunca tivemos tanta violência doméstica, abuso infantil como estamos tendo agora, né? Então, por exemplo, pessoas que sofrem, né, algum tipo de violência, devem permanecer na relação, mais ou menos assim, como um casamento, uma violência doméstica deve permanecer no casamento, por exemplo. A sua pergunta é muito interessante, sabe? Porque existe uma cultura de que se você está casado, você tem que ficar casado para sempre, independente da situação, independente da violência.
A Bíblia não diz isso em lugar nenhum. Ela fala que o casamento deve ser único, que nós somos criados para não nos separarmos, até que a morte separe, ou até que haja aí, sei lá, uma traição. Acontece que muitos têm feito terrorismo cristão, dizendo que uma mulher precisa ficar casada com alguém, ainda que ela seja abusada sexualmente, ainda que ela seja, vítima de violência doméstica. Há mulheres morrendo enquanto a gente fala, devido à violência doméstica, né? Há famílias que são totalmente disfuncionais. Quando a gente fala de pedagogia da dor, que a gente pode aprender com o sofrimento, a gente não está de modo nenhum dizendo que você deve ficar apanhando na sua casa. E também não estou dizendo você se divorciar, isso é uma questão de foro íntimo. Mas a gente está falando aqui daquele sofrimento, né, Sarai, que a gente passa: morte, perdas. Como que a gente lida com o luto, nesse sentido, né? A gente não está fazendo aqui apologia a fique aí apanhando que está tudo certo. Não é nesse caso, né? Porque às vezes as pessoas elas pegam a Bíblia, né, e como desculpa elas carregam a Bíblia ali, esse peso da Bíblia, né, se torna um peso e se mantém num casamento abusivo porque não tem para onde ir. Né? É mais Isso. fácil apanhar do que talvez conseguir um trabalho, criar coragem, sair de casa ou denunciar, né? Então aí E para acaba essas mulheres, Sarai, desculpa, 180. Liga 180. 180. Esse é o número para você fazer denúncias, né? Para você. E se você souber de alguém, você também pode fazer uma denúncia anônima. É só ligar nesse número. E que você já está ajudando a pessoa. E sabe, Mari, eu estava assistindo o jornal agora há pouco e apareceu um fato interessante. Uma mulher que todos os dias ela subia no ônibus e o rapaz fazia bullying com ela, falando que ela tinha mau hálito. Passou agora há pouco na televisão. E Nossa. aí, acho que foi ontem, se eu não me engano, no final de semana, ela queimou o rapaz. Né? Ela queimou, jogou ácido, se eu não me engano, nele, e aí ficou aquela coisa, né? E eu tava ouvindo isso e eu falo, gente, a que ponto a gente chega? Porque você todos os dias ser maltratado, né? Receber uma violência verbal, o bullying, isso te incomoda. Mas também não é por isso que você vai lá e queimar o outro, né? Fazer algo ruim, né? E eu Então, fico eu acho pensando, pode. Sarai, que a pessoa tem coragem de jogar ácido num outro, mas talvez ela não precisasse. Que nível de estresse, né, que essa pessoa chegou? Porque você não acorda e fala, ai, hoje o dia tá perfeito para jogar ácido em alguém. Não, isso é uma coisa que vai acumulando, acumulando, até que chega o ponto que você perde o controle. Então, o que nós precisamos aprender a fazer é lidar com os pequenos episódios, resolvendo um, fala com o motorista, responde a pessoa, vai falando, faz um boletim de ocorrência, porque em algum momento a pessoa vai explodir se ela não tratar aquela demanda. Com certeza. E também, Mari, a gente tem visto assim muitas coisas ruins, né? Então, a gente nunca viu tanta violência, verbal, física, doméstica, infantil, enfim, todas as violências. Né? E também nós vimos que diante dessa situação, para muitas pessoas teve um aprendizado. A dor fez com que as pessoas se aproximassem, né? Então, como que a gente lida com isso, né? A dor nos torna próximos. Sarai, não só a dor, mas qualquer situação que você viva, que o outro entenda, ou que ele diga para você assim: ah, já passei por isso. Até quando você escuta alguém que passou por uma situação como você, você já se solidariza. Então, por isso que os grupos de apoio, a terapia comunitária,
ter alguém para você conversar. Né? Eu, por exemplo, já vivi a viuvez. Sempre que eu encontro com alguém, que sou viúva, eu falo, ó, o dia que você quiser conversar, estou à sua disposição. Quando você estiver pronto, quiser conversar sobre isso. Por quê? Porque eu sei o que é. Quem já perdeu um filho, eu não sei o que é isso, mas se eu perdesse um filho, eu ia querer conversar com alguém que já passou por isso. Eu tenho uma Claro. amiga que ela perdeu um filho de 4 anos num afogamento. Então, ela queria conversar com alguém que tivesse passado pela mesma situação na mesma faixa etária do filho. Então, parece que a gente tem uma necessidade disso, né? De ter alguém que te entenda. Eu acho que, na verdade, eu ouvi isso da doutora Rosana Alves, ela falou para mim, Sarai, faça da sua dor o seu ministério, né? Seu ministério. Ajude pessoas. Ela falou, eu, com toda a formação que eu tenho, eu não consigo ajudar pessoas como você conseguirá através da dor que você passou. Né? Então, É. quando a gente passa pela mesma dor, a gente consegue ajudar as pessoas, a gente consegue entender a dor do outro, né? E você sabe, a gente tem muito estudo sobre isso na psicologia, falando da militância, né? Você pega, por exemplo, a mãe do Cazuza. Como que ela lidou com a perda dele? Ela foi para militância. As mães da Candelária, elas foram para militância. Então, você faz da sua dor o seu ministério, ou do luto à luta, né? Tem Sim, você vê sim. muitas pessoas se mobilizando após uma demanda que ela sofreu. Um filho deficiente, então ela vai para essa demanda também, porque a gente vai encontrando significado para a nossa dor. Acho que esse é o tema principal da nossa conversa, encontrar um significado para a sua dor. Para a dor, né? E agora eu quero interagir aqui. A Nádia Princiotti, você sabe quem é? A Nádia Princiotti é Ai, um nossa. beijo para você, Nádia. A minha mãe está aqui todas as segundas, se por terça é terça, e ela está falando assim: violência doméstica não é só física, né? Exatamente. Às vezes a violência psicológica, ela é mais traumática. Muito mais, né? Às vezes uma palavra que você fala fere muito mais do que talvez uma violência física, né? Então, é muito complicado isso. Aí, aqui, Maria José dos Santos. A Maria José, ela nos assiste lá da Paraíba. Ela é mãe da Manuela, da nossa igreja, e ela está assistindo a gente lá da Paraíba. Então, um beijão, Maria José. Como Diz, você tá olha. chique, Sarai. Você já passou as fronteiras do estado. Imagina, ela é um amor, ela tá com a gente aqui toda semana. E a Sinamor acabou de entrar. A Sinamor é uma querida, uma professora do Tatu Kids lá do nosso ministério. Boa noite, Sinamor, um beijo grande para você. E continuando, Mari, o que que a Bíblia fala sobre a dor, né? O que que a Bíblia Ah. diz? Qual que é o parecer da Bíblia a respeito disso? Olha, eu gosto muito do que Paulo fala, né, sobre a dor, né? Paulo foi um baita de um sofredor, né? É, a gente vai para 2 Coríntios 12, 10, ele diz assim, ó: Por isso sinto prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas injúrias por amor a Cristo, porque quando estou fraco, então estou forte. Porque quando ele se sentia fraco, ele dependia totalmente de Deus. E onde está a nossa força não sem Deus? É, o que seríamos nós para passar por tantas situações se não for com Deus, né? Você vai para Filipenses, ele diz assim, ó: Meus irmãos, considerem motivo de grande alegria o fato de passarem por diversas provações, porque vocês sabem que a prova da sua fé produz perseverança. Então, a Bíblia reconhece a dor, né? É, mas ao mesmo tempo, isso é muito desafiador. Como é que você vai pensar assim? Poxa, agora eu sirvo a Deus e tô cheio de provação. A gente escuta muito isso. Só que andar com Deus é uma garantia de paz na eternidade. Aqui no mundo, ele nunca prometeu paz. Ele disse: no mundo tereis aflições, mas de bom ânimo, eu venci o mundo.
E ele fala assim, você vai ver uma vida boa lá no céu, na casa do meu pai e as muitas moradas. Então, sim, aqui nesse mundo, o que prometeu foi andar com a gente na dor. Ele não prometeu a ausência de dor. É, a gente vive num mundo de pecado, né? Então, assim, a gente também precisa entender que nem todas as dores vêm de Deus, né? Porque às vezes acontecem circunstâncias, né, que a pessoa fala, Deus, por que que o Senhor permitiu? Por que que veio de ti? As pessoas ficam questionando Deus. E tem o outro fator que, se a gente não tem fé em Deus, a gente desespera, né? Se desespera porque se você não tem a fé de que um dia você vai reencontrar essa pessoa que perdeu, enfim, que você vai, que Deus está ao seu lado, mesmo diante da dificuldade que você está passando, você não tem esperança. Aí, por isso, realmente, vem a depressão, vontade de se matar, né? Muitas pessoas passam por isso. É uma dificuldade enorme, né? Então, Muitas pessoas passam por isso. A gente precisa ter muita fé, né? A gente tem, como coach, como pedagoga, enfim, como educadora, eu sempre digo que é importante você ter fé, né? Fazer uma meditação todos os dias, ter um tempo para você, porque quando vem a dificuldade, você está agarrado numa esperança. Né? Você fica agarrado aí na esperança. Mari, Sarai, a Sirlene... Oi. Pode falar. Primeira, Sirlene. Sirlene Serra falou assim, Marizane deixou saudades como diretora. Oh, Sirlene. Que linda. Um beijo, Sirlene. Me conta por onde você anda. A Sirlene, ela estava comigo em Pedreira, né? E aí ela saiu, foi seguir o sonho dela. Seguir a carreira dela. Deus te abençoe, Sirlene. Deus te abençoe. Vamos lá, Mari. Você tinha alguma coisa para falar? Eu te cortei. Olha, eu ia falar que quando Paulo diz ali, né, que ele encontra, quando ele fala lá, a fé produz perseverança, a gente vai pensando assim, que a dor, ela vai trazendo significado. Se você não encontra significado na sua vida, você também não vai encontrar significado no sofrimento. Tanto uma coisa quanto a outra precisa ter significado. Tem um livro que eu gosto muito, que é esse daqui. David Kessler. Nós. Põe aí de novo. Deixa eu ver como ele em português, ou em português, eu gosto também muito do esse daqui. Tá. Ele... Eu vou pegar aí, Du. Eu comprei esse livro usado, gente. E eu não encontrei em português, então eu leio ele assim, em slow mush. E o Google. Uhum. Ele é o cara que, junto com a Elizabeth Ross, escreveu os cinco estágios do luto. E aí, que a gente conhece, né? O luto significa assim, só porque alguém morreu. Tem outras coisas que causam luto, né? A gente, a perda de trabalho, a perda de um filho, um casamento que não dá certo, uma amizade que você que era muito relevante para você e você perdeu. Isso também... você vai lidar com ela dentro dos estágios do luto, aquele que a gente já conhece. Ele escreveu junto com ela um sexto estágio, que é o de encontrar significado. Depois do projeto escrito, ele trabalhou com ela e ele escreveu do encontrar significado. Por que você precisa encontrar significado? Por exemplo, quando minha mãe morreu, minha mãe era a grande referência da minha família, né? Única menina e cinco irmãos, ela cuidava dos pais, toda a família. Alguém ia ter bebê, era minha mãe. Alguém estava doente, era minha mãe. Alguém precisava de conselho, era minha mãe. A igreja vivia em torno da minha mãe. Você pensa assim, como que uma pessoa dessa que é tão relevante para a comunidade dela morre? Uhum. E aí, a gente foi... Não tinha sentido. Não fazia sentido. Mas depois que a minha mãe morreu, muitas coisas aconteceram na família dela. Né? Para quem é cristão, sabe a importância que é você ter sua família dentro da sua comunidade religiosa. Os quatro irmãos dela voltaram para a igreja. O meu avô, pai dela,
ele construiu uma outra igreja, porque ele ficou tão assim, pensando que queria que Jesus voltasse logo para poder ele reencontrar com a minha mãe. Ele alugava ônibus, Sarai, e mandava buscar as pessoas nas vilas para vir para as conferências para falar de Jesus. E eu fico pensando assim, se a minha mãe não tivesse morrido, aquela igreja que tem lá hoje provavelmente não existiria. E Sim. assim, e para mãe, pai, você não tem um filho preferido, você tem filho. Não importa quantos são, né? Esses filhos de Deus, através do significado que meu avô buscou para a morte da minha mãe, conhecer. Então, qual é o significado que você dá para sua vida? Isso vai fazer significado para sua. Na verdade, ele usou uma dor para fazer um bem, né? E a Isso. gente sabe que quando a gente ajuda, a gente faz algo para ajudar alguém, a gente se sente muito melhor do que quem foi ajudado, né? Então, isso também é uma terapia para ele. Para ele foi uma terapia começar a ajudar, né? Fazer aí um reavivamento na igreja. Olha só, como a gente falou, aprendendo com a dor, né? A pedagogia da dor. Isso. E aqui, Mari, a Jeane falou assim: eu perdi um filho, foi em Deus que encontrei forças para continuar. E é a esperança do reencontro que me mantém viva. Hoje tenho duas filhas do coração e um bebê. Deus é maravilhoso. Olha. Nossa, dá vontade de ler de novo isso, né? Não é? Olha, Jeane. Deus está com você. E olha, Mari, quando você olha a Jeane, você vê a alegria no olho dela. Ela é uma professora de bebês, ela tá ali ajudando. A Jeane, ela é maravilhosa. Ela tá com o bebê, a coisa mais linda. E os outros dois filhos dela também são lindos. Ela vai lá e carrega os três e trabalha para Jesus. Ela é uma pessoa muito abençoada. Você vê, Beijo, né? Jeane. A Jeane é uma pessoa que encontrou significado para a vida dela e para o sofrimento dela, né? Ela não é a mesma pessoa de antes, né? A pedagogia da dor transforma a gente quando nós encontramos significado. Quando a gente não encontra significado da dor, a gente corre o risco de ir para o outro extremo. E aí, onde você passa uma vida lamentando, onde aquele luto saudável, natural, nunca passa. Eu conheço pessoas que se ficaram viúvas, começaram a namorar, mas ainda vive como se tivesse casada com o falecido, né? As postagens, o que fala. Então, quando a gente não encontra significado, você não supera aquilo. Aí você vai para o lado de se tornar amarga, você se torna aquela pessoa que tudo tá ruim. E a gente pode ter Ingrata, momentos, né? né? Ingratidão, né? Ingratidão. E a ingratidão, ela gera muitas doenças mentais também, né? Ela Sim. prejudica a saúde mental, a gente sabe disso. A Sirlene falou assim: Sarai, a Marizane foi diretora. Quando meus filhos estudaram no CAD, minha filha mais velha fez intercâmbio com ela e tenho um carinho imenso ao lembrar do quanto ela foi importante para nós. Olha aí, tá Ai, vendo? E o Du Sirlene, para acabou de você eu vou colocar. falar. Pode falar. Eu vou falar para Sirlene o texto de Romanos, porque dele, para ele e por ele são todas as coisas. Então, tudo que é de bom em mim é do Senhor e eu agradeço porque é dele, viu, Sirlene, para você. Ó, o Du, gente, anota aí, o Du acabou de postar o nome do livro e ele colocou até o link, tá? Ele já achou o link, tá aí no bate-papo. Ele postou o nome e o onde você encontra esse livro. O Du é demais, né? Ele. Aí, ó, tá Nossa, vendo? só falta ele em português. Du, vê Que se aí meu traduz cérebro, aí. né? Por favor, não pode fazer uma tradução, aí pode ser você mesmo, Tu. O Du, ele tá com o pé aqui, ele tá com o pé aqui, o pé lá, então ele pode traduzir esse livro para nós. Mas, Mari, continuando aqui, a geração atual
né? É uma geração... ontem, até na trimestral, o pastor Aguinaldo estava comentando sobre isso, né? É uma geração que eles vivem o mundo deles quietos, com toda a tecnologia deles, né? E, na verdade, é uma geração ingrata, né? Então, a gente está vivendo aí com uma geração ingrata. Como que eles entendem a dor, né? Essa nova geração, como que eles lidam com o sofrimento? Você sabe, Sarai, que eu fico pensando que a gente está criando, né? Porque são fruto da nossa criação, né? Então, nós criamos os filhos e esses jovens, dando para eles que o sentido da vida é ter prazer, né? Que quando algo não traz prazer, não traz emoção, não traz aquela adrenalina, não é legal. Aí eles vivem com o YouTube, com os YouTubers. Eles não assistem mais TV como a gente assistia, eles nem devem saber o que é SBT, né? Fazendo meio chute. Para eles, a vida tá no celular, né? Então, se tá entediado, vai fazer alguma coisa que dá aquela energia. Às vezes, meus sobrinhos estavam aqui em casa e eu descobri que eles assistem pessoas que se filmaram jogando. Eu fiquei pensando, para que serve isso, assistir o jogo de alguém, né? Você deve explicar melhor, será que você ainda tem adolescente em casa? O Davi, ele fica aqui em casa e ele é igual eu, ele tem a voz alta, né? Então, às vezes, eu tenho que entrar no quarto e falar para ele: filho, fala baixo, porque ele fica: não, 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 mano, pega aí, virei aqui, me ajuda aqui, isso aqui. Você entra no quarto, é ele. Aí eu olho pro computador, é uma tela, né, que ele tá jogando ali e conversando com os amigos sem ver os amigos. Né? Então, ele tem, às vezes, passa nas férias, passa das 10 e eu tenho que pedir silêncio, porque ele fica ali conversando com a amiga, ele se empolga, e aí são vários amigos, e até a Sara entra nisso. Então, eu também fico assim, gente, como que pode, né? É Então, é uma geração. a gente criou esses meninos como se dor fosse algo ruim, se o tédio fosse ruim, se sempre isso fosse ruim, né? A vida não é só prazer. A vida tem dor. A vida tem arranhão, a vida tem cicatriz. Ellen White fala que nós deveríamos deixar nossos filhos passar por pequenas decepções, porque isso é o laboratório da vida. Como que eu vou enfrentar as dificuldades no meu casamento, que elas são reais, se eu não aprender a passar por frustrações? E às vezes, a gente, enquanto mãe, quer tanto deixar o filho ali feliz, que a gente vai poupando ele das frustrações, né? Alguém não quer dividir o lanche com a escola, a gente vai lá e fala para a professora: poxa vida, fala para o amiguinho dele dividir o lanche, fala para chamar ele para brincar comigo. A gente falando de bullying, a gente está falando de não respeitar a preferência do outro. Nem todo mundo tem que gostar de mim ou vai gostar de mim. A gente leva eles para viagens e passeio onde sempre tudo é emoção. Pegue seus filhos e tente levar para o meio do mato onde não tem sinal do Wi-Fi. Quanto tempo eles levam para perceber que tem vida além da conexão, né? Então, nós não podemos ensinar para as nossas crianças que a vida não pode ter sofrimento. Até igreja, Sarai, tem igrejas que elas pregam felicidade. Pare de sofrer, trilha da prosperidade. Vem aqui que seus problemas vão ser resolvidos. Não é, essa não é a realidade. Então, quanto mais os nossos filhos passarem por quer chorar, chora, por que você está chorando, o que que aconteceu, como você se sentiu, externar isso e ensinar ele a respeitar né, as frustrações é parte do crescimento. É Sim, saudável. e até eu digo assim, as notas, né? A gente tem muito exemplo disso. Os pais vão lá na escola, não aceitam oito, eu não aceito oito, porque meu filho só tira 10. Ele tem que tirar 10. E a criança do lado. Você ensina o que para a criança? Na primeira dor que ela tiver, ela vai sofrer demais, porque ela nunca recebeu um não, ela nunca sofreu, ela sempre foi 10.
né? Nem sempre a gente é 10 na vida. Nem sempre eu tô arrumada, nem sempre eu tô disposta, nem sempre. Não, a você gente sempre é 10. Tá arrumada, Sarai. Nisso discordo de você. Gente, ó, minha mãe que tá aí, ela sabe, de tarde ela me ligou. Se alguém já viu a Sarai sem batom, fotografa, porque eu nunca vi. Não, mas é, eu fico desarrumada assim, gente. Adoro um pijama. Mas então, eles não estão sabendo lidar com a dor, porque a mãe não ensina nem lidar com uma nota, né? Não ensina nem lidar, arrumar o quarto. Arrumar o quarto. É, não guardar ensina a respeitar o professor, porque hoje é o aluno que tem razão, o professor está por fora, né? Então, assim, como que essas crianças vão saber lidar com a dor? É muito triste isso. E a gente precisa tomar cuidado, né? Porque eles, eu acho, eles ainda não têm essa maturidade para. A gente vê aí rapazes de 18 anos, 20 anos, que não têm essa maturidade ainda, né? É, de lidar com a dor. E sabe que até nós adultos, né? Uma vez o meu filho terminou com a namoradinha e eu fiquei desesperada. Falei, ele vai chorar, ele vai sofrer. E eu fiquei triste, eu chorei, e aí ele fica no internato lá em Engenheiro Coelho. Liguei para ele, filho, tá tudo bem? Ele, tá tudo bem. Não, filho, mas você não tá triste? Ah, mãe, tô seguindo. Ele tava mais preparado do que eu, né? Então a gente sofre também, né? Mas enfim, a gente precisa alcançar essa maturidade, porque eu acho que eu ainda vou sofrer muito. É, Mari, a gente tem algum exemplo bíblico, né, de sofrimento? Claro que nós temos, né? Nós temos vários aí. Jacó, né, enfim, Paulo, todos com muito sofrimento. Mas qual exemplo você citaria para nós, para deixar aí de exemplo para nós? Sara, eu fiz uma lista de coisas que Paulo passou. Posso ler para você? Claro. Que eu achei isso aqui fora da curva, né? Olha, ele foi perseguido em Damasco, rejeitado em Jerusalém, vai contando aí, esquecido em Tarso, apedrejado em Listra, preso e açoitado em Filipo, escorraçado em Tessalônica, enxotado em Bereia, chamado de Tagarela em Atenas, me chamava de Tagarela também, chamado de impostor em Corinto, enfrentou feras em Éfeso, já deu 10. Preso em Jerusalém, acusado em Cesareia, chegou preso e algemado em Roma. E aí você fica pensando assim, como é que esse cara conseguiu, ainda fala assim, combati o bom combate, acabei a carreira. Nossa, e quando a gente ele fala isso, ele significado para a dor e para o sofrimento dele, né, Sarai? Sim, e quando a gente fala isso, quantas vezes eu falei isso, né, combati o bom combate e tal. Gente, o que é isso perto do que Paulo passou, né? É um exemplo, assim, bíblico de sofrimento. E ele morreu adorando o nosso Deus, né? Então, é o que é algo que a gente leva muito em consideração. Paulo, ele sofreu. Eu gosto muito da história de Paulo, porque desde o encontro com Cristo, ele sofreu, né? Porque... Nossa, caiu do cavalo e ficou cego e foi socorrido pelos caras que ele estava perseguindo. Imagina a vergonha se voltar a ver e falar, eu vim aqui para prender esses caras, agora eles estão me socorrendo. Então, é isso que eu disse. Desde a partir do momento do encontro dele com Deus, ele já sofreu, e daí ele foi sofrendo, mas em nenhum momento ele reclamou, ele recusou, né? Antes dele ser Paulo, sim, né? Mas como Paulo, ele passou por todo esse sofrimento e se manteve firme ali em Cristo Jesus. E o que é o nosso sofrimento perto do que o Paulo passou? Nossa... Né? O que é? É uma reflexão, né? É uma reflexão. É claro assim, ó, que a gente, as pessoas, né? A gente tem tolerâncias diferentes para dor, né?
Para algumas pessoas, elas têm uma resistência emocional maior que outras. A gente não pode achar que todo que o que eu passei, o outro vai passar. Porque ele conseguiu, conseguir. A gente tem que respeitar o nosso limite, buscar ajuda, uma rede de apoio, uma medicação, se for necessário, junto ao psiquiatra, uma terapia, ter alguém que possa, que você possa conversar, alguém que saiba o que você passou. Isso é relevante, isso é orientação divina. Né? Deus incentiva as amizades. Ele fala assim: amigo mais chegado no irmão. Sim. Na multidão de conselheiros, a sabedoria está na Bíblia, que os relacionamentos são relevantes. Então, se você está passando por isso, não passe sozinho. Busque, a gente está vendo o Setembro Amarelo, né? O mês de março é o suicídio. Então, nós precisamos buscar auxílio para pequenas coisas e para grandes coisas. Ninguém precisa passar por isso sozinho. Buscou uma vez, não deu certo, busque uma outra pessoa. Que sempre a gente acerta nos nossos relacionamentos, né? Na verdade, quando a gente já teve um relacionamento abusivo, se a gente não se trata, não faz uma terapia, não busca uma ajuda, a nossa tendência é arrumar alguém igual ao que nós tínhamos, né? Então, assim, a gente precisa tomar cuidado também. Se você teve um relacionamento abusivo, exaustivo, você faça terapia antes, procure ajuda para depois você procurar alguém para se relacionar novamente, né? Fica aí a dica. Se cura vamos primeiro, interagir, né? Vamos interagir aqui, ó. Aqui a Loame Pires, Loame, beijo também, toda semana a Loame está aqui. O jovem não tem tudo dos pais, buscam suas felicidades sozinhos. Muitos jovens não têm a presença dos pais, né? Os pais estão ali, mas não estão, né? O pai está ali, o pai e a mãe, porém não estão. Então é verdade, Loame. Aí já a Nádia já falou que o meu pijama tem lantejola. Mentira. Tem bolinha. Vamos lá. A Loane falou assim: meu filho saiu do ensino médio com emprego, sozinho foi buscar sua história e aprendendo a ir junto ao Deus, junto com Deus. Olha só que legal, né? Parabéns. Deus seja louvado. Parabéns, porque hoje a gente vê um jovem que busque aí tudo sozinho, nossa, parabéns para você, que ele continue trilhando os caminhos do Senhor, né? Que ele continue aí lutando pelo que ele sonha, e mais que nunca deixe Cristo de lado. A Dercy está colocando assim, boa noite, tema importantíssimo. Muitas pessoas sofrem sozinhas e não conseguem pedir ajuda. Olha aí, Mari. As pessoas sofrem e não conseguem pedir ajuda. O que a gente faria nesse momento? Que conselho você daria para essas pessoas? Eu não tenho... Gente, é ao vivo, eu não tenho uma taça, porque minha filha não pegou uma taça. Mas eu tenho uma garrafa, eu preciso beber... Pode dar um conselho. Ô Sarai, eu entendo, Darcy, né? Darcy, às vezes é difícil mesmo buscar ajuda, especialmente se você já tentou uma vez e não encontrou o suporte que você esperava. Às vezes é difícil porque você já buscou e a pessoa te traiu, se abriu seu coração e a pessoa não foi confiável, ou se afastou de você. Mas ainda assim, a gente precisa buscar, e deve começar com Deus, se você não estiver segura, ou a pessoa de quem você está se referindo, né? Não estiver segura para conversar com outra, começa buscando em Deus, faz um diário daqueles que você bota fogo nas páginas logo depois, se você não puder guardar. Mas há necessidade de buscar ajuda, seja em livros, seja a Sarai falou agora da Rosana Alves. Se você entrar no YouTube, tem muitos vídeos dela. Ou um outro especialista que você queira, né? Eu gosto muito do Victor Franklin. Acho que vocês já ouviram falar nele. Ele escreve muito sobre isso também. Mas a gente precisa buscar.
começa, para quem for dar um conselho para alguém, começa incentivando a buscar ajuda para coisas que você não precisa, porque daí você vai ganhando confiança, né? Então, sei lá, por exemplo, tem um chefe que você não confia. Faça uma pergunta para ele, daquela que você já sabe a resposta, porque aí você vai aprendendo a lidar, né? Ah, essa roupa fica melhor minha, azul ou verde? Não faz diferença para você usar azul ou verde. Mas você vai testando nas coisas que não têm significado até que você encontre alguém que realmente possa te ouvir, que você possa confiar, mas buscar ajuda é relevante. Não confie em alguém? Vá a um terapeuta. Não pode pagar? Procure um terapeuta da rede pública. É, mas vai buscar ajuda, porque isso é relevante. Ninguém é uma ilha, né? Mandorinha só não faz verão, já diz a música. E sabe, Mari, também às vezes, quando nós sofremos na infância, talvez sofremos violência aí verbal, física, enfim, ou abusos, né? As pessoas, nós, né, que talvez nós tivemos passado por isso, a nossa tendência é olhar para o mundo com esses olhos. Eu sou sozinha, eu tô sozinha, né? Ninguém está comigo. E a gente tem que tomar cuidado porque nem sempre é assim, né? Nem, talvez um dia você esteve sozinha, mas hoje você não está sozinha. Então, assim, a gente se deixa estar sozinho, né? É importante. A gente se deixa estar sozinho. É importante a gente saber estar sozinho, mas com prazer, com alegria, curtir isso. Mas quando você está sozinho, sentindo dor, né, você tem que tomar cuidado para não ser ingrato, porque às vezes muitas pessoas você tem aí ao seu lado, muitas amizades, né, que podem te ajudar. E pelo que você passou lá no passado, você olha para as pessoas achando que você está sozinha, como você já esteve um dia. É verdade. Não é fácil mesmo. É. Mas é o caminho que a gente tem que fazer. Tem que buscar, né? Buscar significado, buscar ajuda, buscar um apoio, um líder religioso, se você confia. É Sim. importante buscar ajuda. Ô, Du, volta aí do Pedro Henrique, por favor. O Pedro Henrique, ó, a minha grande dificuldade foi que perdi minha mãe ainda quando pequeno. E hoje sofro com isso, mas moro com meus avós, que são os pais da minha tia Manu. Ah, tá. Entendi. Então Que você é da legal, né, Sarai, Paraíba também. que ele encontrou uma família que acolheu ele, né? Mesmo no meio assim da dor, ter perdido a mãe, né? Ele disse que ele mora com os avós. Ah, isso já é um privilégio. Eu estava estudando sobre esses dias, crianças que sofreram carência afetiva materna, né? Privação do afeto materno. Isso tem impacto, inclusive, no tamanho do seu cérebro. Porque o afeto, ele faz parte da nossa construção. Então, crianças, por exemplo, teve um caso na Romênia, que o louco lá do presidente, ele queria aumentar a população, e ele proibiu ter menos do que 5 filhos. As mulheres pagavam imposto, os médicos perdiam salário se morresse alguém. Isso aí foi de verdade. E eles acompanharam essas crianças depois que esse cara foi deposto. Quando essas crianças foram adotadas, o cérebro delas, a parte cognitiva delas cresceu. E não Olha. fazia diferença se tivesse sido criada com a mãe ou sem a mãe, compensou. Porque a afetividade, ela vai vir de algum lugar. Então, quem acha Sim. assim, ah, não posso adotar uma criança porque eu não sei. Não tem problema, gente. Porque a afetividade, o afeto, ela pode compensar, sim. Aí é epigenética para provar isso. Então, ele encontrou os avós. Ele fala com carinho, que dá para sentir, né? Que ele fala com carinho. Fui criado pelos meus avós. Você imagina assim, ser criado por os avós? Era um casal que já estava ali de repente, já para curtir, que já não tinha mais os filhos, aquela preocupação, aquela rotina, aquela responsabilidade. E eles se doaram. Louvado seja Deus por eles, né? Que Deus continue te dando suporte. E olha, um dia você vai encontrar sua mãe. Com Né? A certeza. gente tem essa esperança. Continue firme na presença de Cristo, que um dia você vai dar um grande abraço aí na sua mãe, Pedro Henrique.
Vamos lá, hoje tem bastante gente interagindo, gente. Paulo Henrique, né? A Luciana, boa noite, Luciana Lira, uma amiga de Santos. Você conhece, Maria, Luciana Lira, lá de Santos. Oi, Lu, tudo bem? Paulo Henrique também falou assim: a minha grande dificuldade. Não, é de novo a mesma coisa. Seu sobrinho. Não, já falamos. A Loami, a abertura é muito importante buscar ajuda, é construir sua nova maneira de viver, superar a cada dia seus Sim. medos. É isso aí, né? Um Loami, é dia depois do superar outro, um certinho. dia depois do outro. Às vezes as pessoas, eu atendendo pessoas e elas falam assim comigo, né? Olha, mas a ansiedade toma conta, né? E eu falo assim, calma, é um dia após o outro, né? E às vezes a gente. Olha, Sarai, ele encontrou o livro em espanhol. Ô, Aldo! Gente, me dá o telefone Tu dele, eu vai preciso ter um assistente assim. Du, olha, o Du é maravilhoso, gente. O Du é ele que está aí nos bastidores, postando, interagindo com a gente. Du, muito, muito, muito obrigada. Ele vai Oi, Lu, colocar aí. você que tá aí, que é o. Resolve, faz tudo. Olha só, tem um livro chamado Em Busca de Sentido do Victor com K, Victor Franklin. Frankl. Tá aí nessa apresentação de PowerPoint aí também. Esse é um excelente livro. Ele foi um cara que viveu no Holocausto. E quando de Auschwitz, que foi a gente sabe que foi o mais terrível de todos. E ele começou a observar as pessoas, ele já era médico, que algumas pessoas tinham mais resistência que outras para passar por tudo aquilo no campo de concentração. O livro é Em Busca de Sentido. Ele descobriu que as pessoas que tinham motivo para sair dali, elas tinham mais facilidade para sobreviver àquilo, sabe? Ah, tá aí, ó, legal. Então, por exemplo, assim, alguém que tinha uma noiva lá fora, que a esposa estava esperando filho, que tinha pessoas esperando, por isso tinha significado na vida ali, elas eram mais generosas e superavam aquilo. Por que algumas pessoas saíram do Holocausto com significado, com missão, com militância para algumas coisas, e outras só adoeceram e morreram? Tem um outro livro que é aquele da felicidade de Harvard, que ele diz que 60% que as pessoas produzem 60% mais elas são felizes. Então a gente precisa buscar mecanismos para nós mesmos superarmos essas dores, essas dificuldades. E tem muito livro bom que vai te ajudar. Experiências como do Victor Franklin. É que ele diz assim, ó, se a vida tem sentido, também o sofrimento necessariamente terá. Afinal de contas, o sofrimento faz parte da vida. Então, a gente precisa ir buscando, né? Esse do último comentário que a gente viu. Nós precisamos ir buscando o significado, aprender com a nossa dor, que essa dor sirva para ser o nosso ministério, como você falou, para ajudar outras pessoas, né? Para entender outras pessoas. Faz parte aí do. O sofrimento faz parte da vida. E também até para nós, né? Eu recentemente vivi uma situação que eu jamais imaginei, mas aos poucos a gente vai buscando um significado e vai entendendo por que Deus quis isso para sua vida, né? Por que que Deus fez isso? Alguns momentos eu pensei que era algo ruim, mas hoje não, hoje eu já achei um significado para minha vida, né? E eu gosto de ajudar pessoas, eu adoro estar com pessoas. Então, assim, de uma dor que eu consegui transformar essa dor em aprendizado para minha vida, né? Refleti muito e também como eu poderia fazer agora para ajudar pessoas, né? Que talvez precisem da mesma ajuda que eu podia ter tido, né? Então, Sim. hoje eu posso ajudá-las, né? E acompanhando assim, um pouco da sua trajetória, eu posso testemunhar sobre isso, que você foi também para a academia buscar respostas, né? Você foi estudar, Muito.
você fez cursos, você leu livros, você fez terapia. Então, a superação também, ela não vem assim de graça. Você tá aqui com a minha dor e vou esperar que ela vá passar. Não, você tem que lutar, né? Você tem que ir atrás disso, né? Você tem que, caso assim, você foi também atrás. Eu já, quando eu comecei a sentir um pouquinho de dificuldade, eu já comecei a estudar. E, na verdade, eu não era tão assim para estudar, né? Eu gostava do que eu fazia, fazia bem, e achava que eu faria uma pós, né? Hoje eu estou com três graduações, estou com três especializações aí, importantíssimas também. E assim, estudando na minha cama tem livro, na sala tem livro, né? Em todo lugar tem livro. Então, assim, para mim foi um aprendizado enorme. Não fique sofrendo aí parado, né? A gente também precisa entender os nossos limites, as nossas dores. Né? Eu entendi os meus limites, tem horas que eu dou uma pausa, mas é o que você falou, eu fui estudar, não fiquei parada, né? Dói, dói, chorei, chorei, mas tudo passa. O luto, ele tem um tempo, né? E tudo É isso mesmo. passa, né? A gente precisa achar um ressignificar, a gente precisa ressignificar tudo isso que Isso. acontece com a gente, né? Isso. Mari, olha só, Tinha uma hoje pergunta, Sarai, Então, é isso que eu ia que o falar. Hoje a povo. interação tá demais. Deixa eu ver aqui. Maria José, põe da Maria José, Edu. Eu não superei a morte da minha filha Aline, que aos 19 anos faleceu através disso. Sou uma pessoa muito triste e tenho vários problemas de saúde por conta da tristeza. Queria ouvir algo para acalmar. Maria José, você é humana. O sofrimento, muitas vezes, ele é do tamanho da nossa dor, né? É do tamanho do nosso amor, desculpa. A gente ama tanto, e quando se trata de filho, eu não posso falar para você que é perder um filho, porque eu não perdi um filho. Posso falar para você como é se tornar uma viúva, como é perder uma mãe jovem, isso eu posso falar para você, mas eu não entendo o seu sofrimento. O que eu sei. Porque que dor é dor. E que a dor, ela tem pesos diferentes para pessoas diferentes. Às vezes tem pessoas que têm uma facilidade, não é facilidade, mas que tem uma resistência emocional maior. A sua perda de uma filha aos 19 anos é uma tragédia. É algo que nós mães não fomos feitas para viver isso. Mas eu diria para você assim, ó, algumas coisas que eu queria te falar, que eu queria que me dissessem, né? E da experiência que eu já vivi. Primeiro, você tem sua filha de 19 anos. Se você pudesse voltar atrás, sabendo que ia perdê-la aos 19 anos, você teria tido ela? Porque o tamanho do seu sofrimento me diz o tamanho do seu amor. Então, eu diria para ti assim, eu te levante, agradeça a Deus pelos 19 anos que tu teve dela. Dos momentos que vocês passaram juntos, né, das lembranças boas que você tem. A segunda coisa, se você for cristã e a Bíblia diz que Deus vai ressuscitar e a gente vai viver com os nossos queridos. Quando a minha mãe morreu, eu pensava assim: minha filha fez isso. Minha mãe não estava ali para eu contar. A primeira viagem internacional que eu fiz foi depois da morte da minha mãe. Eu falava: nossa, como que eu não vou contar isso para minha mãe? E eu ficava escrevendo coisas, Maria José, que era para eu não esquecer, para quando chegar no céu contar para minha mãe. Olha como cada um lida com a dor de um jeito diferente, né? E aí eu anotava e eu enchia o meu pastor de perguntas. Eu trabalhava no Colégio de Santo Amaro na época, eu era coordenadora lá, eu tinha acho que 24 anos que minha mãe morreu. E eu dizia para ele: pastor, eu vou lembrar do que está acontecendo agora para eu contar para minha mãe quando chegar no céu? Porque eu queria poder contar para minha mãe todos os minutos que eu passei com ela, sabe, Maria José? E aí eu falava para Deus assim: eu preciso encontrar um jeito de superar isso, porque eu fiquei muito chateada com Deus a ponto de eu não orar mais. Eu falava para as meninas assim: filha, sua vez de orar. Michele, agora a sua irmã orou no café, você ora no almoço. Mas ao mesmo tempo eu me pegava dirigindo e falava assim: Deus, eu não acredito que isso aconteceu comigo, tal coisa hoje na escola. Então, aí um dia eu encontrei um texto que para mim fez significado. Para você, para Sarai, cada um vai ter o seu significado. Eu encontrei aquele texto que diz assim, ó: o que pode me separar do amor de Deus? Será
ele fala uma porção de coisas lá e diz assim: nem a morte poderá me separar do amor de Deus. Assim, você teve um presente de Deus por 19 anos. E apesar da sua dor, você teve a bênção dela. E você vai reencontrar com ela, Maria José. Em nome da memória dela, do significado que você teve para ela, continue lutando. Faça alguma coisa, converse com outras mães, né? Vai estudar. Silvia Sarai foi para a academia, né? Foi fazer graduação, estudar. O que, que você pode fazer? É, converse com a sua terapeuta, encontre com o seu terapeuta, né? Encontre algo que traga significado para você. É, e com o tempo, a dor, ela vira uma cicatriz. Você não fica com amnésia, mas é como uma cicatriz de uma cirurgia. Você não sente mais aquela dor que você sentia, mas tem uma marca ali. As nossas marcas constroem o nosso caráter, né? Eu acredito assim que hoje essas coisas são para que a gente viva a nossa salvação. Talvez a gente não chegasse lá, Sarai, se a gente não passasse por algumas provações severas como a gente passa. E vou dizer mais uma coisa para você, Maria José. Eu vou te colocar na minha lista de oração. Você tem uma parceira de oração aqui. Olha que legal, a Giane está falando aqui, Maria José, compartilho da mesma dor que você, estou aqui caso queira conversar. Olha aí que rede legal. Rede de apoio. Rede de apoio, né? E olha só, Maria José, as minhas palavras, né? Faço das palavras da Marizane as minhas palavras. Mas quando eu passei por uma dor muito grande da minha vida, eu tive perdas também, né? Eu não perdi pessoas, mas eu perdi muitas coisas na minha vida. E o que aconteceu? Eu fiz disso o meu ministério, né? Então, assim, a minha dor, eu comecei a pregar, eu abri o ministério, né, assim, da educadora adventista, né? Então, eu pregava todo sábado nas igrejas, falando sobre educação, sobre autoestima, sobre vários temas, né? Para que isso fosse, para que eu fosse me alimentando de Deus. Porque se eu ficar parada em casa sem fazer nada, a minha dor vai continuar. Mas a partir do momento que você agradece a Deus e pede para Deus, Senhor, eu quero superar, né? Eu preciso superar, como a Mari falou. É uma cicatriz que vai permanecer com você para o resto da vida. Mas vai ter um momento que você vai lembrar com alegria, com gratidão e com esperança. Porque você, por exemplo, eu perdi coisas que eu não posso tê-las de novo, né? Mas você pode. Então, você pode e vai reencontrar sua filha. Então, hoje, olha só, a Giane aí abriu aí. Giane, você, né? É uma linda. A Giane falou, olha, eu compartilho da mesma dor. Você pode fazer isso com outras mães. Você pode criar um ministério lindo, né? Falando sobre a pedagogia da dor, né? Falando de dores. Mas uma coisa que você não pode continuar aí nessa tristeza. A gente pode ter momentos de tristeza? Pode, todo mundo tem, isso é normal. Mas o que a gente não pode é deixar que essa tristeza invada a nossa vida a ponto de parar, né? Da gente parar, de não reagir, não fazer nada. Então, nós estamos orando por você, viu? Continue aí firme nas promessas de Deus que você vai abraçar sua filha muito em breve. Luane, Giane. Giane é uma terapeuta magnífica. Conversei muito com ela, melhorei muito nas nossas conversas. Estarei legal. Orando por você, Maria José. Juntas em oração estaremos. Olha, muito lindo. Bom, Sarai. Eu sei que já está terminando o nosso tempo, mas deixa eu falar. Eu queria mostrar uma imagem. Aí eu prometo que eu paro de falar, tá bom? Não, que você sabe, bota duas pedagogas. Gente, não dá. É que a gente, e sem contar que a gente não se vê faz tempo, não se fala faz tempo. A gente se fala pelo WhatsApp. Abandonou. Então, a gente se fala pelo WhatsApp, mas aqui está sendo um momento muito único para nós. Mas, Mari, antes de você mostrar essa imagem, coloca aí o comentário da Nádia. Ela também, olha só, Maria José,
Você pediu alguma coisa para te acalmar, para te acalentar, né? Maria José, você ganhou uma amiga que compartilha a mesma dor que você e outras que vão orar por você, Marizane e eu. E eu. Três, a Jeane, a Loami, Nádia, Marizane, Sarai. E três que se identificaram, né? Porque o pessoal tá aqui e vai orar por você. Não importa quando que escute essa live, se for daqui 5 anos, alguém vai ouvir e vai orar por você. Com certeza, e é o que eu falei, essa live vai ficar. E muitas pessoas vão ouvir e elas vão colocar você na lista de oração, né? Mari, pode aí dar seus... O que, que você diria para nós, para a gente encerrar, né? Quero falar duas coisas. Primeiro, que a gente sabe de onde vem a pérola, né? Daquela areia que anda lá na concha, que é aquela, de fato, ela ser machucada, ela se torna uma pérola. E aí, fico pensando, Sarai, que a Bíblia fala que quando a gente chegar no céu, nós vamos passar em portais de pérolas, né? Eu gosto de pensar, Maria José, que esse, que não é à toa que Deus falou que lá a porta do céu vai ser um portal de pérolas. Porque quando você passar por lá, você vai passar cheia de pérolas, do sofrimento. Você vai passar por um portal para entrar num lugar onde nunca mais vai ter sofrimento. E a sua dor não é única, né? Ou para quem me escuta, que a sua dor não é única. Eu vou pedir para o Du colocar aqui na tela uma imagem que eu gosto muito dessa história. Eu não me canso de ouvir. Essa imagem aí é de um homem chamado Dr. Oreite. Ele era um advogado cristão, presbiteriano. Ele viveu na mesma época de Ellen White. Quem é adventista sabe de quem eu estou falando. Ele era muito piedoso, uma vida muito consagrada a Deus, dedicada a Deus. Ele fazia altos investimentos assim, no ministério, né? Ele perdeu um filho, mas ele ainda tinha 5. E aí, mas o único filho homem dele morreu. Bom, acontece que quando houve um grande incêndio lá em Chicago, até Ellen White fala sobre isso no livro Eventos Finais, esse homem, ele também era um grande investidor imobiliário e empreendedor, e nessa época ele perdeu grande parte das propriedades dele, ou seja, ele perdeu o filho e depois perdeu a parte financeira dele. Só que isso não foi tudo. Ele era muito amigo de um grande pregador, como se fosse o Bullion da nossa época, chamado Moody. E o Moody, ele foi fazer uma cruzada evangelística na Inglaterra e ele foi lá para participar também. Ele teve um problema na hora de embarcar, que se ia de navio, né? E ele embarca só a esposa e as 4 filhas. E ele ficou de ir depois, na sequência, né? Só que esse barco estava a esposa com as filhas, naufragou. E aí ele recebe um bilhete que a esposa escreveu para ele, a próxima imagem. Ele recebe esse bilhete que está aí, que diz assim, ó, saved alone, salva, porém só. E aí, naquele naufrágio, as 4 filhas dele morreram. Ele tinha 5 filhos, agora não tem nenhum filho. Ele estava indo para uma cruzada evangelística e aí, quando ele recebe esse bilhete, ele resolve, então, embarcar imediatamente e encontrar com a esposa dele. Quando ele embarca no navio, ele pede pro capitão do navio dizer para ele exatamente onde o lugar onde aconteceu o naufrágio. E quando ele passa naquele lugar, ele escreve um hino que vocês conhecem. O hino é: se paz a mais doce me deres gozar, se dor a mais forte sofrer. Ou seja, o que for, tu me fazes saber, sou feliz com Jesus, meu Senhor. Não devia cantar, né, gente? Eu sei. Desculpa aí. Ele escreve a letra desse hino. O hino em inglês, ele tem uma letra ainda mais profunda, na minha opinião, né? O hino em inglês chama It is well my soul. Tudo está bem com minha alma. E a letra original é assim, ó. Quando a paz como um rio visitar o meu caminho, com a tristeza como ondas do mar me rolarem. Seja qual for o meu destino, tu me ensinastes. Tudo está bem. Tudo está bem com minha alma. It is well with my soul. Tudo está bem com minha alma. A pedagogia da dor não é simples, mas ela pode ter significado.
E o meu desejo para você é que se encontre a sua rede de apoio, que você peça para Deus te dar significado, encontre significado e ajude outras pessoas que passem pelo mesmo sentimento que você. Isso vai fazer bem você, ajudar você a superar isso. Dor todo mundo passa, mas a gente pode viver e viver em paz. Eu desejo para você. Ai, gente, todos nós desejamos, né? Mari, se você tivesse um conselho para deixar para todos esses que participaram, né? Nós sabemos aqui alguns expressaram, mas alguns não expressaram, né? Então, que conselho você daria, um conselho final aí sobre a pedagogia da dor, sobre ressignificar, né, essa dor? Qual é o conselho que você deixaria para nós? Vou deixar uma frase que não é minha, bom, mas eu gosto muito, ela tá até no meu perfil. Olhe para o que farta e não para o que falta. Farta de fartura, né? Porque todos nós temos fartura de alguma coisa. Olhe para o que farta e não para o que falta. Sobre o que falta, às vezes a gente pode fazer nada. Mas olhar para o que farta traz motivos de gratidão. A Sarai falou várias vezes sobre ser grata, ainda que você esteja em dor, né? Que é o caso aqui do autor desse livro, né? Olhe para o que farta e não para o que falta. Se apegue em Deus. Amém, amém. Gente, foi muito bom estar aqui. Mari, você foi um presente de Deus para nós, né? Nós percebemos muitas pessoas necessitando de um conselho, uma ajuda, uma palavra, né? E você foi o presente que trouxe isso para nós. Geralmente a gente, quando traz um palestrante, ele fala: não, não quero falar de sofrimento, tal, mas é importante a gente falar, porque a gente precisa falar para ajudar, né? Porque às vezes, como muitos aqui expressaram, você pensa que está sozinho, mas você nunca estará sozinho, né? Em primeiro lugar, Deus está aí com você, e em segundo lugar, nós estamos orando por você. Então, que Deus te abençoe, Mari, você, o querido, suas filhas, o netinho que vem aí. Sim, você é a avó. Vai ser vovó. Que Deus abençoe também seu ministério como líder de educação. Eu, né, você sabe que eu. Então, eu já previa, mas que Deus te abençoe muito, muito, muito. E volte mais. Olha aqui, a Nádia colocou. Marizane precisa voltar, né? Então, já põe na sua agenda aí, volta para a gente falar mais e mais e mais. Mari, você Uma pode fazer uma alegria. oração para nós? Vamos orar. Querido Deus, muita gratidão por você ser o nosso Deus. A gente passa por muitos sofrimentos, muitas lutas, mas sabemos que na pedagogia da dor, o Senhor se movimenta, nos fortalece, o Senhor transforma o nosso sofrimento em uma militância, um ministério, para que a gente possa ajudar outras pessoas. Nos ajude a ressignificar, encontrar significado naquilo que nos magoou, nos feriu, nos traumas que temos. E que a gente viva com o Senhor, olhando para Ti, que é a nossa fartura. E que o Senhor seja a bênção nossa de cada dia. Abraça Maria José, todas as outras que sofrem aqui. Cuida delas e traz paz para o coração, Senhor. Esse é o nosso pedido. Sua palavra fala que o Senhor pode dar a paz que vai além da compreensão. Essa paz que te rogamos em nome de Jesus. Amém. Amém, amém. Mari, beijo grande, um abraço. Tô morrendo de saudade. Não vou começar a falar que eu já choro, tô chorona, gente. Mas que Deus te abençoe. Foi muito bom A estar aqui nós. com você, ver seu rostinho aí, tá bom? Beijo. Uma bênção, um beijo. E você que está aí, que nos acompanhou, muito obrigada por sua presença, obrigada por estar sempre aqui no Família em Foco. Nós temos temas relevantes para você, né? E eu quero deixar aqui que você siga nossas redes sociais, visite nosso site, todo o programa
Família em Foco, ele fica gravado no YouTube e no nosso site. Então, visite nosso site, adventistastatuapé.org, tá? Visite a nossa igreja também. Você, no site você encontra aí, ó, Serra de Botucatu, 1195 no Tatuapé. Dê o seu joinha, compartilhe esse vídeo, tá? Você pode ser uma bênção, uma luz, só clicando aí no seu celular e compartilhando esse vídeo. Nós queremos que você esteja sempre conosco aqui, todas as segundas-feiras, às 20 horas, tá? Não deixa de curtir e também... lembre-se que de quarta-feira às 20 horas nós temos o Bíblia Fácil e aos sábados nós temos os cultos pela manhã. Se você quiser visitar a nossa igreja, você precisa fazer a reserva, tá? Pode escanear aí o QR Code que está na tela, faça sua reserva, né? adventistas.org, adventistastatuapé.org, pois a gente precisa... ter aí ainda o controle para cuidar melhor de todos, né? Para manter o controle para essa pandemia. Já está acabando, mas a gente ainda segue com toda a segurança, né? E os padrões necessários. Então, fiquem com Deus. Beijo grande no coração e até segunda-feira. Tchau!